Uma nova missão. Um novo alvo. Sendari. Uma ilha ao norte de Creta. Nada aqui além de pedras e pássaros. Era o que pensávamos. Os nazistas estão determinados a usar seus U-Boats para cortar nossa rota de suprimentos no Mediterrâneo. Para isso, precisam de uma base. Nosso informante na Marinha Alemã disse que uma nova base está sendo construída em Sendari. Os ingleses querem que ela seja neutralizada. Isso significa assassinar o almirante Hermann Richter, comandante da base. Qualquer estrago que eu possa causar no caminho seria um bônus. Felizmente, nosso informante deixou alguns recursos para mim em um dos fortes marinhos. Acho que precisarei. Os próximos eventos podem mudar o futuro da guerra. Tenho que encontrar Richter e lidar com ele. Maldita base tem mais defesas que a casamata de Hitler. Hitler está na ilha. Fire!
mais nada para encontrar. Uma igreja. Talvez eu deva verificá-la.
Nosso informante deve ter deixado suprimentos para mim. O informante falou a verdade. Lá estão os suprimentos. Isso será muito útil. Acho que peguei algo útil. Mais nada por aqui.
Isso é tudo. Acho que peguei tudo o que pude. Bleib bloß wachsam! Musst du mir nicht zweimal sagen.
Faz. Jacob!